Olá, eu sou Juliana Farias e vamos para mais um passo a passo aqui no canal das parceiras da Fabi Paliotto. E hoje o que eu vou falar para vocês é sobre o laço cruzado, isso mesmo. Sobre esse aqui, laço cruzado no momento. Tá? Nós temos dois tipos de gabaritos para fazer laços. Esse aqui é o laço cruzado e o outro que é o simples. Nesse é composto por 1, 2, 3, 4, 5. 4 centímetros, 6, 8, 10 e 12. Então, nós vamos fazer aqui dois tipos de laços para poder demonstrar como utilizá-lo. Vamos iniciar pelo laço simples, tá? Aquele laço que a gente usa para decorar diversas lembrancinhas. Peguei aqui uma fita de cetim de meio, né? Então, a gente começa aqui, passa pra cá e vem pra cá. Ó, vai ser isso aqui, tá? Eu vou pegar aqui e vou cortar o tamanho, depois a gente ajusta mais. Cortei aqui. Aí, eu vou pegar a linha, uma linha com agulha. Vou passar para trás e pegar aqui, ó, o de trás, ó. Eu já dei um nozinho, volto. Voltei pro mesmo buraco. Peraí. Começando a pegar aqui de trás. Pode fazer também com cola quente. Ok, vou dar um nó aqui e tirar. Vou cortar. E aí, a gente tira aqui. Saiu, tá um lacinho simples. Aí é só arrumar aqui, ajustar aqui, ó, o tamanho, ó. Coloco os dois aqui. Vem com o isqueiro. Pra não desfiar. E aqui está nosso lacinho. Simples. Agora nós vamos fazer um laço maior. Eu vou usar as duas maiores, a de 12 e a de 10. Vamos iniciar com a de 12. Vou pegar aqui uma fita de. É 3 centímetros, quase 4 centímetros. Tem 38 milímetros, tá? Eu vou pegar aqui, vou medir um tamanho, tá? Mas nós vamos fazer esse laço cruzado aqui. Eu vou pegar, já vou separar a minha linha e agulha. Vou dar um nozinho aqui na ponta. Vou deixar aqui separadinho, tá? Então, a gente começa aqui, no meio. Aqui no meio, vem pra cá, vem pra cá. Aí, vem aqui, volta aqui e morre aqui no meio. Vou segurar e vou cortar aqui. Sendo um lugar que fique no meio, que não apareça. Vou separar aqui a fita. Esse aqui a gente vai colocar por baixo, ó. Por baixo. Ok? Então, eu vou pegar aqui a agulha e a linha. E eu vou começar aqui de baixo, alinhavar.
pego aqui esses dois, vou lá para trás, venho aqui no meio. Vou lá atrás, naquele de trás, espera aí que escapou aqui. Vou lá atrás. Deixa eu pegar aquele de trás que escapou. Aqui, e pego aqui. Vai pra frente. Aí aqui já acabou o gabarito, então eu vou deixar assim, tá? Aí nós vamos, vou deixar ele na agulha e na linha mesmo, nós vamos tirar aqui. Vamos tirar aqui pra cima, ó. Vou separar aqui, aí ele se forma novamente, ó. Aí eu continuo alinhavando, ó. Deixa eu pegar esse aqui. E puxo. Assim. Esse daqui eu tenho que fazer mais um alinhavo aqui, peraí, pra ele ficar pra trás a linha. Puxei bem. Aí eu vou dar uma volta, duas voltas, vou lá atrás e vou dar um ponto, só para não ter perigo de soltar, né? De abrir o ponto. Dei o ponto, vamos cortar. O nosso laço ficará assim. Aí é só arrumar ele. Agora nós vamos com esse de 10 centímetros. Vou pegar uma fita de 10 milímetros, né? Que dá 1 centímetro. E a gente vai fazer com cola quente agora, tá? Então, o mesmo processo, ó. Só que eu vou colar só as partes da frente, tá? Para facilitar para poder sair depois do gabarito. Então, vou colocar aqui, dar um pinguinho de cola. Só as partes da frente que eu vou colando. Passei aqui. E eu vou repetir, ó. Vamos cortar. Como eu não colei na parte de trás, ó, tá solto, tá? E aí facilita pra gente tirar do gabarito, ó. Tá? Aí agora ou a gente utiliza assim ou, ó, abaixa. Tá? A gente pode abaixar costurando ou também com cola quente, tá? Eu vou fazer com cola quente. Vou passar cola aqui.
E o que soltar eu passo também mais cola quente. Aí. Aí ele vai ficar assim bem bagunçadinho. E aí nós vamos colar aqui em cima do outro. Pode usar também só assim, né? É uma outra forma de laço. Ó. Colei, pode costurar também se quiser, tá? Aí a gente pega um aplique, um botão, alguma coisa, ou então a gente usa a própria fita para poder fazer aqui um amarrado. A gente pega a fita e dá um nó. Nozinho. Aí eu vou colocar aqui e vamos prender lá atrás. Vou dar um pinguinho de cola aqui para ficar no lugar certo o nó. Tirar o excesso de cola e vamos lá para trás. Se você for fazer uma presilha, um arquinho, você faz esse detalhe já no aplique. Ó. E fica assim nosso laço. Eu tenho um outro modelo aqui que eu fiz com um cetim mais fino e coloquei um aplique no meio e fiz ele aberto de fez fechar as laterais. E temos dois modelos. Agora nós vamos para o gabarito de laço tradicional, né? O normal, reto. Nós temos também aqui cinco tamanhos, tá? De 5, 8, 10, 12 e de 15. Esse daqui fica um lação. Então, vamos lá. Eu vou trabalhar com esse daqui de 12. Vamos fazer um laço, vou pegar aqui essa fita aqui. Vamos fazer um laço tradicional. Vou cortar aqui esse excesso. Então vamos lá. O mais tradicional, tá? Que mais se usa, ó. Vou colocar ele aqui. Aí eu vou vir com a ajuda de uns bico de pato, ó. Vou colocar o bico de pato aqui. Vou pegar aqui. Vou fazer ele duplo, tá? Duplo simples. Tiro aqui, ponho o bico de pato. E termina aqui, mesmo lugar. Aí eu vou cortar. Pego o bico de pato, põe aqui. Tá? Aí a gente vem com a agulha e linha. Peraí, que ele entrou aqui dentro. Aí. Só isso. Tira o bico de pato. Tiro o laço
Ó. E aí a gente puxa aqui. Desce esse. Pera aí que ele vai pra lá. Desce esse. Esse daqui é o laço simples, tá? Aí a gente só. Aí, se quiser dar um pontinho aqui atrás, para poder ele não sair, não andar, não soltar. Nosso laço simples. Tá bom? Vamos para o próximo. Vamos para o nosso segundo laço. Vou separar esse aqui. Eu vou usar o tamanho de 10 centímetros. Vou pegar uma fita, que tem mais ou menos 60 centímetros, tá? Para fazer um laço duplo. Vou deixar ela aqui bem no meio. Vou achar o meio dela aqui. Marquei o meio. E vamos deixar o meio aqui no meio, ó. Tá? Eu vou colocar aqui para trás, com a ajuda de um bico de pato. Vou prender aqui. Aqui é a mesma coisa, ó. Vou colocar aqui para trás e vou prender. Aí a gente vira, tá? E nós vamos cruzar assim o laço atrás. Aí a gente arruma. Vamos arrumar para não ficar amassado. E vou prender o outro aqui também. Vamos fazer a mesma coisa aqui. Arrumar para não ficar amassado. E vou prender o outro aqui. Ok? Aí viramos e cruzamos novamente. Assim. E vai sobrar aqui um pouquinho para fora. Tá? Aí eu vou prender com mais um bico de pato aqui, para ele não andar, e aqui também. Se você não tiver o bico de pato, pode ser com pregador de cabelo. O pregador de cabelo pode ser com pregador de roupa. Aí nós vamos com uma linha, dei um nó. E vamos iniciar aqui de trás, desde aqui da ponta, e vamos alinhavando aqui, ó.
vamos fazer isso até lá em cima. Olha, eu já alinhavei tudo, tá? Agora a gente tira os bicos de pato e tira aqui do gabarito. Ele vai ficar assim, e aí a gente puxa, tá? Ó. Puxou. Vamos dar uma rodadinha. E dá um ponto lá atrás. Aí a gente arruma o nosso laço. Essa parte aqui, ó, pode deixar o comprimento que quiser, o corte que quiser, aí vai de cada um, ok? Tá? Depois que arrumou aqui, aí você vai decidir onde que você quer que fique o seu laço, né? Se você quer que ele vá pra tiara, vai pra chuquinha ou bico de pato. Eu vou colocar no bico de pato, ok? Então, a gente vem aqui atrás, passa a cola quente aqui no bico de pato, vê a posição que quer que fique, né? Eu vou querer assim de lado. Aí, nós vamos pegar uma tira, um pedacinho do próprio rosa. Tá? Aí a gente vai juntar assim, pega o isqueiro. Deixa eu ver se ele tá. Ele vai ficar largo. Eu não quero que ele fique largo, então eu vou fechar ele em três. Assim. Aí vem com o isqueiro. Ou com a cola quente, tá? Se preferir, só vim com a cola quente aqui, fechar. Ok? Aí vem aqui atrás, ó. Abre aqui, passa a cola quente. Cola o primeiro. Aí eu viro. E volto pra cá, tá? Eu vou diminuir aqui o tamanho, eu vou colar e vou recortar. Aí a gente abre, ó, passa a cola quente, fecha. Eu vou recortar aqui. Vou recortar o excesso, aí depois eu recorto mais quando secar a cola. E fica assim o nosso laço duplo. Olha que lindo. E aqui vocês podem fazer diversos tipos de laço. Vai pro laço triplo, os tamanhos e daí por diante. Eu fiz aqui em EVA. Mesmo processo, só que em EVA. Fiz aqui com a fita mais fina. Pus um aplique da Fabi. E aí a gente tem o laço simples, laço duplo, vários tamanhos, laço de EVA e pode sobrepor. Olha só que legal, tá? Eu vou sobrepor esse daqui. Olha como fica bonito. Você faz vários de acordo com o tamanho e sobrepõe, tá? Então, aqui foi a nossa aula dos laços.
Eu espero que vocês façam aí muitos laços para poder vender, ganhar um dinheirinho. E eu só faço laço rosa, né? Ó, esse aqui foi nosso primeiro. E os nossos gabaritos. Os laços simples. E o cruzado. Então é só isso. Beijos. Tchau.